Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA 5 Mods, trazendo mais um modzinho brasileiro aí, mais um carrinho. Sabe, estão com esse golzinho top, esse Gol G5 rebaixadão, hein, cara? Tá na fixa, ó. Mano, esse adesivo aqui é o que estraga o carro, né, cara? Putz, eu não gosto, cara. Acho isso meio gay, mas enfim, né, cara? Tem gente que gosta, eu não curto. Mas o carrinho tá top, hein, velho? Rebaixadão, ó. E a sonzeira que tem aqui atrás, mano. O golzinho paredão, hein? Que legal, cara. Vamos com o porta-mala aberto, mano. Golzinho sonzeira, cara. Vamos lá tunar. Preparar pra. Vamos ver se ele é bom pra fugir, né, cara? E óbvio que a gente vai fugir com a mala fechada, né, mano? Ficou legal o paredão de som aí, ó. Olha que legal esse carrinho vermelho. Vamos lá, pessoal. Não tem problema bater, já vamos consertar mesmo. Here for the magic touch. Consertar. Vamos blindar, óbvio. If you're driving around Grove Street, you should be just fine. You should be just fine. Vamos lá. Luzes. Ah, velho. Eu sei que o carro vai destruir, mas o Xenonzinho fica top, cara. Vamos fugir com estilo, pelo menos. Placa não dá. Pintura. Golzinho cromado. Metálico. Amarelinho. Não, velho. Ficou horrível. Mano, esse adesivo tá matando o carro, cara. Meu Deus do céu, velho. Vermelhinho, será que fica top? Eita, velho, ficou top, hein? Vou deixar isso aqui, hein? Vermelho Torino. Suspensão já tá todo rebaixado, mas vamos botar ele no chão, cara. Não, isso aí não. Transmissão. Botar um turbão. Rodas, vou deixar original mesmo. Só vamos botar a prova de balas. These tires are hardcore. Já era. Janela. Aí eu nem mostrei o interior pra vocês, né, cara? Isso aí aqui eu mostro. Tá pronto, mano. Sim. Olha isso, cara. A formiga que se abaixa, mano. Nossa, véio, ficou legal, ficou bonito, hein? Pena que espelhou os faróis quando eu botei a película. Mas a gente não vai usar em primeira pessoa mesmo. Mas olha aí a primeira pessoa do veículo. Olha o paredão lá no fundo. É, tá legalzinho, cara. Pelo menos o painel funciona lá. Vambora, mano. Golzinho na fixa, com o paredão de som aí no fundo. Ficou legal, cara. Vamos fazendo de chame, vamos abrir, vai. Vamos com o paredão, vai. Vamos mostrando o paredão aí. Ficou legal, cara. Ficou combinando com o carro vermelho. Sai daí, mano. Pô, ficou legal, cara. Rebaixadão. Mais do que já tava. Bom, pra quem quiser o link aí do carro, vai estar na descrição aí pra quem quiser o carro. Curti, cara, ficou legal. Ó, Gol G5. Paredão de som, hein? Cara, eu vou fugir assim mesmo, hein, cara. Vamos fugir com o paredão ligado. Ligado não, né, velho? Com a mala aberta mesmo. Já preparar minha granadinha. Muito
muito top, cara. Tirando esse, novamente, tirando esse adesivo, o carro ficou legal pra caramba. Não é nem opcional, cara. Esse adesivo já vem. Eita, velho. Deu uma arranhada bonita ali. Olha os carrinhos que tem aqui, os Comets. Pena que vão explodir, né, cara? Daqui a pouco. Vamos tentar detonar aquele helicóptero que já são 3 estrelas, cara. Fuga promete, hein, cara. Vamos ver se o golzinho é bom mesmo. Cadê, cadê? Nossa, ficou muito rebaixado aqui. Já sei que eu não posso ir pra terra, cara. Pista de terra. Vamos tentar evitar. Boa, peguei. Agora é só vazar, cara. Botar nosso paredão de som aí pra proteger das balas. Ih, mano, cadê a polícia? Não veio? Vai vir agora. Joguei muito longe. Mas deu certo. Boa, já tem até helicóptero, hein? Partiu, mano. Vem, helicóptero, tô aqui, cara. Tava querendo demais, né? Nossa, velho. Opa! Ferrou. Eita, velho, vou morrer aqui. Vou morrer. Acabou minha granada, cara. Nossa! Fodel. Bom, pessoal, não deu certo, né, cara? Eu não vi que tinha acabado as granadas, mano. Acabei me ferrando ali no bloqueio, mas enfim. Tamo aqui no posto, partiu, cara. Vamos atrair logo a polícia aí. Ataque terrorista aqui no posto, cara. Boa. Vem, polícia. Vem logo, cara. Será que vai voar um mini ali? Vem, polícia, pode vir, cara. Boa, boa. Vamos vazar, vamos vazar. Já dá pra vazar, hein? Esse postinho é legal, cara. Corre, mano. Olha o carro, cara. Cuidado. Nossa. Explode, cara. Atropelei o maluco de novo, velho. Mano, tô errando tudo, cara. Também os caras não ficam parados, velho. Agora vai, vaza, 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 vaza. Boa, peguei agora, finalmente.
Vaza, trouxa. Ah, velho, fala sério. Eu nem olhei pra vida. Bom, pessoal, vamos lá, vai. Vou largar a granada pra lá, cara. Eu guardo as bombas adesivas, cara. Granada foi só pra atrair a polícia, então vamos atrair logo, caralho. Agora o bicho vai pegar, véio. Essa bomba não explode, não. Damn, 5-0. Vão causar o terror aqui, cara, agora. We have a 996 on Just what I need, pony. 2 estrelas. Cadê a polícia? Vem, vem, mano. A polícia daqui é muito devagar, cara, no interior. Ah, já vem, agora sim, hein? Boa, cara, boa, 3 estrelas, agora sim. Cadê minha... Ah, ainda tem uma granada. Nossa, mano. Fugindo de ré com sua vida louca, cara. Tomando bala pra morrer já. Mano. Deixa eu pegar minhas bombas adesivas, vai. Toma, otários. O carro é muito rebaixado, cara. Ele é ruim de fugir. Ficar vacilando muito já era. Nossa, já era. Ferrou agora. Boa, mano, aí sim, hein. Vou pegar a terra agora, pra gente se ferrar mesmo. Nossa senhora. Lá vem a música, cara, agora ferrou, pessoal. Vamos morrer, vamos morrer. Ó o carro bomba. Falou, pessoal. Até a próxima. Abração.